E aí, galera, suave? Como é que vocês estão, hein? Deixar aqui o microfone pertinho, né? Aí, show de bola. É isso, turma. Deixa eu botar o fone, né? É isso aí. Sejam muito bem-vindos a mais uma live. E partiu, turma. Vamos lá. Bora pro. Bora pro meu. Bora pro hospital, né? Bora estar indo ali no hospital. Botar o cinto aqui e partiu. Meio alto o volume aqui. Aí. O carro não sai do lugar não, hein? Partiu! Vamos tá botando FPS médio aqui. Boa. Que daí fica mais leve. Sou meio caro buzino. Deu fome aqui. Partiu o hospital, né? Nossa, os caras andam muito rápido aqui, velho. Aí bate, não sabe por quê depois. Cara, eu ando com total atenção, gente, no trânsito. Boa. Olha, a praça mudou, cara. Praça bonitinha agora. Não que não seja, né, mas. Agora tá bem mais chique. Partiu. Tava amarelo, hein? Vou
Pô, sorte que os caras andam na mão deles, né? É isso, chegamos aqui. Agora o negócio é o seguinte, vamos botar para trabalhar agora. Vamos trabalhar. Vamos colocar aqui, entrar em serviço, iniciar aqui também. Nossa. Ai, ai. Pera aí, turma. Sete cinquenta e dois. Tô tentando abrir o meu ponto manual aqui, gente. Pronto, agora foi. Certinho. Ponto aberto. E agora vamos. Deixar certinho aqui. Entrar na rádio. Executivo setando HP com paciente para tratamento e um corpo para necrotério. Recebe. Que é PHP, enfermeiro Edson Pinheiro entrando em serviço. Tá cobrado, companheiro. Opa, Lula. Fala, companheiro. Vou embora que meu Fala amigo de não boa. resistiu. Tá de boa. Já chega lá, rapaz. Passa na frente. Tá lá na capital, Kenner. Tu tá na capital? Aí tem, Kenner. É, opa. Quem sabe, né? Quem sabe um dia a gente encontra lá. É, meu brother. Vocês vendem bandagem aí? Vai viajar hoje ou vai ficar aí por enquanto? Rapaz, hoje eu acho que eu termino aqui. Pega a perna, deixa lá onde estamos me chamando. E me aquieto. Vê lá com os médicos ali. O que? Pretende ficar bastante tempo. Tem bandagem aí ou não? Tem bandagem aí, galera. O companheiro tá pretendendo bandagem. Oh, não! Não tem. Doutor, você pode me ouvir? Então tá bom, então. Pode soltar aí. Opa, tá tudo bem. Manda tratamento pra mim. Oxi, cadê a roupa dele? Oxi! Ué? Ih, cadê os caras?
Mano, tá dentro da enfermaria. E meu amigo, doutor? Cara, isso que eu tô procurando, mano. Sumiu. Eu não acredito, doutor. Acho que foi, hein? Opa! Opa! E aí, mano? Fala, doutor. Suave? Sempre. O que você tá sentindo, parceiro? Dor nas costas. Dor nas costas? Tem alergia a medicamento? Nada. É só jogar o tratamento, aquele poderoso aí. Carro, carro. Certo. Valeu, obrigado aí. Tamo junto, mano. Só aguardar, tá? Tem que estudar um pouco esses medicamentos ali, né? Eu deixei, tipo, tudo aberto ali, entendeu? Vamos ver. Eu me rendo, Eu me rendo. Pode falar. Tá. Como levar a gente ali, meu amigo? Uma carona. Pega a perda, tem uma situação de chamada. Que é esse? Lá vai fazer a TAF. Eu tô sem VTR agora, eu não tô em serviço. Médico, eu não fico na DP que vocês vão, não. Obrigado, minha querida. Valeu. Não tem que fazer. Vocês estão vendo, né? Uhum. Meu uniforme é o toque de ouro daqui. Se foste fazer o bebê. É que se for eu aproveito para ir junto, tio. Eu também queria fazer isso. Manda rádio. Então vou já para aí. Vou já sair daqui. Até já, até já. Pessoal, tem quanto tempo você vai saindo o Honda, companheiro? Tudo life entrando em QTO por tempo infinito. QSL. Como é que é aí? Tem alguém fazendo Honda aí fora, companheiro? Eu tô indo atender um chamado. QSL. Opa, doutor, tem tratamento aí, doutor? Sim, sim, bora lá. Eu tava pedindo. Poderia tirar a máscara, por favor? Só não se assusta, tá? Tudo muito feio. Ah, não. Quando eu nasci, o médico vai bater na minha bunda e bater na minha cara. É, uai. Que isso? É o outro, rapaz. Que é o companheiro. Pode deitar ali. Eita, infeliz. O que tá sentindo? Doutor, tô com uma imensa enxaqueca. Enxaqueca? Algo me diz que eu caí e bati a cabeça, mas eu não me lembro. Tá tendo algum... Tá tendo vômito, mal-estar? Não, não. Só a dor de cabeça insuportável mesmo. Tá. Tem alergia a medicamento? A medicamento não, doutor. Não? Nenhum. Certo. É só aguardar, tá? Valeu, doutor. Valeu. Obrigado. Queridinha. Que foi, cara? Cai de rota já não? Bora de rota. Tentando guardar esses medicamentos na minha cabeça, cara. Eu ia tentar falar algum nome de algum remédio. Quietinho. Mas não consegui. Eu tô trabalhando, cara. É, não, tá roubando a carteira da turma que a minha já sumiu aqui, viu? É, eu não sei a tua, mas do que? Do Theo, pode ter certeza que não. Do Theo já era. Tá na lua esse homem, cara. Eu fui pegar a carteira dele. Fui abrir ali. Não tinha nada, nem caranguinho não tinha na carteira. Ele totalmente eu. Tu, Nelson, tu... Lulé. Rapaz, ia dar bom, viu, bicho? Totalmente Lulé. Uhum. E aí, doutor? Fala, companheiro. Opa. Dá-lhe uma ajuda aqui. Bora lá. Doutor, tô com dor de cabeça aqui, doutor. Tá com dor de cabeça, mano? É só atender o mano aqui?
Mas posso deitar na cama ali? Tu vai me esquecer? Pode, não. Pode, deita na, na outra lá na frente, lá que já vou lá, tá? Você falou que apagava. É aí, meu parceiro, que tá sentindo? Deixa eu vir pro outro lado aqui. Levou um soco? Um soco, velho. Um soco só, deixou minha vida inteira. Ô, louco, velho. É, e o cara depois disso puxou uma G3, né? E entrou em carro trancado, então já sabe. Mano. Tem legenda de medicamento? Tá? Tem nada? Fala teu passaporte, vou te transferir. Certo. Aí, meu pai. Aí, certinho. Obrigadão. Valeu. Opa. Ai, que eu tô. Opa. Doutor, dá pra comer. Como é que faz pra deitar? Segura Alt na cama, daí clica o botão direito do mouse e vai em deitar. Rapaz, eu ia pagar o tratamento do rapaz, só que ele caiu. Depois eu volto. Vixe. É, meu parceiro, o que tá sentindo? A dor de cabeça, a né? Aqui atrás do olho, aqui tá difícil demais, ué. Será que é Covid, né? Acho que não, mano. Tem alergia a medicamento? Só é de pirona, que eu não gosto muito de pirona. Pirona? Certo. Ibuprofeno também faz quase o mesmo. Entendeu? E homem? Aí, certinho. Só aguardar o tratamento. Tá. Vou ter alérgico com medicamento. Tomei uma queda de moto ali, então vou tirar a máscara. Ele, cara, acho que foi. Não, alergia, não. Opa! Tô precisando, tô passando muito. Tá passando mal, mano? Deita aí, deita aí. Aí, certinho. Tá sentindo o prazer? Quebrou a perna. A perna tá quebrada, doutor. Eu acho que o. Fraturei a clavícula. Tá doido. Eu acho que o cóccix tá bem, não tô sentindo mais nada. Ah, agora vamos botar tudo no lugar aqui, meu parceiro, que aqui o pai é brabo. Só vamos. Ó, só, você vai sentir um pouquinho de dor aí, mas é normal. Ai, ai, ai. Aí, ai. Eita, nós. Eita, doutor, tô sem dinheiro, doutor. Me roubaram, doutor. E agora? Me roubaram. Me ajuda aí, doutor, por favor. Eu tô sem trabalho, doutor. Me passaram a perna. Passaporte. É 43598. Lip? Isso. Obrigado, viu, doutor? De nada, mano. Tamo junto. Eu vou fazer. O editor do médico, vocês ganham bem, doutor? Ganha. É difícil editar, doutor? Cara, é de boa, mano. Pelo menos eu não me acidento mais, toda vez que tô me acidentando. Tô andando de bicicleta, quebra a perna. Foi o cóccix e a clavícula dessa vez. Pô, faz o... O editar os bagulho aí pra você entrar, mano. Vai entrar. Deve ser bom, né, doutor? A pessoa... É bom, cara. Vai ajudando todo mundo aí. E ajuda as pessoas, não tem perigo e ajuda, né? Cara, pra você ter uma ideia, faz tempo que eu não sei o que é ser atropelado, cara. Caramba. Porque, tipo, eu vou pra minha casa, né, com uniforme e tal, os caras às vezes vão querer me assaltar e dizer que eu sou médico e não assalta. É bom, cara. Eu andando na rua, doutor, hoje me assaltaram 4 vezes, só hoje. O carro. Roubaram meu dinheiro todinho. Por isso, eu tô com 500. Só tô com R$ 20 na conta, doutor. É, eu já fui assaltar também, levaram meu carro uma vez, meu amigo. Obrigado, doutor. De nada, mano. Vou fazer edital, eu acho. É, tem que ir lá. Com 9,5 rouba assim, se tivesse os 10. Gente, da nossa, então, último chamado. Ô, doutor. Opa. Ah, não. Vai dar. Não. Ixi, rapaz, o que aconteceu?
Ai, não queria aqui. Ai, eu tô nem, cara. Opa, ah, eu lembro de você, eu vi você ontem. Me salvou, viado. Médico. Essa médica aí pediu meu número. Ah, é? A médica do seu lado aí pediu meu número. Aham. Eu sou um tchutchuquinha. Acredita, cara? Você acha que eu passo meu número pra ela ou não? Eu que tenho Alzheimer, né? Ih, rapaz. Ah, não sei, mano. Sei que veio aí. Acho que eu vou pensar. Aí, vou esse médico, qual que é o teu nome? Edson. Aí eu te salvei ontem, né, velho? É, porque é mesmo, é médico. Missão impossível. Edson. Edson. Isso. Aí só, eu vou viajar, eu tava vendo. Aquele dia. Missão impossível, cara. Ela foi brava, aquela lá foi... Ai, ai. Depois te conta, viado, depois te conta. Eita, né? Nossa, esse cara, viado. Esse cara é muito anti, né, viado? Meu Deus do céu. Mas antes que isso, acho que... Antes? Mas antes que isso, esse aqui, eu vou mostrar. Rapaz, o Johnny não tá acordando agora, não, meu Deus. Opa, parei. Parei, viado, vai, minha. Ah, velho, não. É, pô, isso aqui é bastante. Que isso, Ken? Pô, vai dar ruim aqui pra mim, velho. Valeu, Roger. Bora, bora lá. Já tá treinamento logo aí, vai, cara. Bora lá, bora lá. Você tem poucas ideias, vai lá logo. Vai, vai, anda. Bora. Eu não tenho nada não, mano. Tem alergia também não, mano. Só quero remédio mesmo. É isso aí. Rapidão. Bom trabalho. Valeu. É. Cuida, eu tô o único verdadeiro. Opa! Vem cá. Ah. Vamos lá de novo lá naquele cara lá. Me conheceu, esse cara me conheceu. Pra cá. Pede desculpa. Ei, mano, você é barril, mano. Esses três você é barril. Não sabia que era você, não, mas você é brabo. Oi. Pause. Que você ia falar? Não, é, o cara deu. Pessoal, deixa eu vir aqui na enfermaria. Cadê ele? Era pra ele pedir desculpa porque ele te xingou, que eu ouvi te xingar. Aqui. Oxi, tá escondido. Ô, pede desculpa. Ai, morri. Aí, ontem foi ele que tinha me ajudou a te salvar. Ei, tá? Esse cara é brabo, mano. Ah, era tu que tava morto lá no... É. Mas esse cara é gente boa, mano. Ele sempre chega aqui e manda logo o tratamento, né? Que nesses outros médicos aí... Não, tipo, eu vejo que o cara tá, tipo, com pressa, eu vou e faço tratamento rapidão. Então, velho, tem uns caras que é chato, tem um português aí mesmo. Oh, ponto oro. É pior que é mesmo. Só com o quê? Tem agora o medicamento? Eu só entendo isso. O pior que é bem assim, velho. Você lembra do medicamento? Você ainda fica puxando o papo, velho, antes de dar o tratamento, mano. É, mano, dá vontade de falar, eu tô com dor no saco aqui, porque... ó, só passa meu saco aqui aí. É que é poucas ideias. É, mano, você é brabo. Ah, você é brabo, tá com tanta, velho. Tá com pô, o que a gente tá fez, eu e esse cara aqui, ó. Conversando. O que eu e esse cara que fizemos ontem aqui. Mano, tipo assim, viado. Gabriel, eu me fingi de morto, assim. Tipo assim, o Thiago, tipo assim, tava com os itens dele lá no Necrotério, viado. Cara, tô com muita sede. Eu aqui. Cheguei. Manda pra ele, Douglas. Ih, rapaz. Tava, tipo assim, o Thiago tava no necrotério, aí ele tava morto, viado. Aí ele me pegou como morto, me levou no necrotério, eu peguei as coisas, vi fichas de morto e voltei. Mas por que esse vários cara? Vários geridos todo lado, velho. Vários geridos todo lado ali. Ele falou, mano, vai dar um. Ele falou, relaxa, que eu tô com sede. Relax, mano. Mentira, não tava precisando de água, não, mano. Eu tava querendo me fingir de morto. Ah. Não, mas quando precisar, quando eu preciso se conhecer, ó, você sempre chama ele aí. Mas tem que entender, se der merda, eu assumo a resposta. Qual é seu nome? Tiraram a animação de morrer, rapaz. Eu? Edson. É. Tiraram a animação de morrer. Você que não sabe fazer. Mano, tava tipo os caras, todos os diretores ali fazendo mentoria pros caras ali, meu Deus do céu. Que é mentoria? É, ensinando os caras a virar enfermeiro. Ah, tá. Ah, pergunta se ele tem alergia. André, tá morto aí. O que ele tem e dá o tratamento. 3 mil. É isso que puta que eu achei fuder, viado. Eu cheirei tão mundo, viado. Ô, Edson, tu deixa eu ver como é que é lá atrás, lá do Necrotério, você me fez de morto? O quê? Eu queria ver como que é lá atrás, eu nunca fui lá. Não, mas a gente foi lá, é só aquela mesinha lá e tal. É só, não, tô falando lá pro fundão, lá onde os caras estavam lá pro fundo. Não tem mais diferente lá. Pior não. Que nem eu nunca fui lá, cara. Tem segundo andar aqui?
Cara, eu acho que é pra ter, deve ter, não sei. Fica ali no segundo andar, pra ver o segundo andar. Vamos ver. Tem um elevador ali, vamos ver se funciona. Vamos lá, vamos lá. Ah, funciona nada. Só enfeite. Estragado. E a PKP levando o paciente pra necrotério. Que é esse ele. Quanto mais vida tu tira, mais dinheiro. Canequinha menos. Hoje eu vou fazer. Hoje eu vou fazer. Assim, quanto mais vida você tira, mais dinheiro você ganha. Quanto mais gente morta chegar aqui, mais trabalho você vai ter pra finalizar o negócio. Aí, ó. Ô, doutor. Você não vai ganhar nada por isso. Já pode anotar isso aí. Já pode anotar isso na mentoria dele. Cheirinho de presunto, velho. Cheirinho de covid de vocês? É o meu, é o meu. Não é o meu. Dele que nem é Opa. Meu. Opa. Dá um tratamento, velho. Bora lá. Tô há 5 horas tentando pegar tratamento. Ô, louco, mano. Os caras aí é lerdo, hein. Bora. Primeira dominica. Quando tu dorme, onde é que tá? Bora. Vamos fiar pra morrer. Pode deitar aí, gente. É, segura alt na cama, assim, mirando pra cama e vai com o botão direito e clica em deitar lá. Isso aí. Tá me ouvindo aí? Oi? Segura alt mirando na cama. Aí clica o botão direito e vai em deitar ali. É, meu mano, o que tá sentindo? Fala, companheira. Dor no braço. Tem alergia a medicamento? Não. Agora não tô ouvindo, não dá descarga. É aí, certinho, é só guardar o tratamento, tá? Vou ver o mano aqui. Ei, tá me ouvindo agora? Ah, agora eu tô ouvindo, agora eu tô ouvindo. Aê, só segurar alt mirando pra cama e clica o botão direito e clica com o botão esquerdo pra selecionar lá e deitar a cama. Calma, segurar alt. Mira na cama, segurando o alt, clica o botão direito do mouse e vai em deitar. E agora? Vixi, tá dando certo. Aê, isso aí, mano. Primeira vez? Primeira vez, sou novo aqui na cidade. Tá certo. Você quiser me dar uma aguinha e uma comida também? Tô quase morrendo de estudo. Beleza. Tô maluco já. É, que tá sentindo aí? Tontura. Tontura? Dor de cabeça, é. E minha vida, não sei o que tá, não sei o que tá acontecendo, tô sentindo um pouco baixo a minha vida. Tá certo. É. Tem energia e medicamento? Eu não. Tá, então vou estar um. Como você está com enjoo, né? Mal-estar, provavelmente, né? Que você está com enjoo? Uhum. Tá, então vou dar um Dramin pra você. Olha o nome do medicamento, né? Dramin? É. Beleza. Vai resolver, tá? Certinho, só aguardar o tratamento. Vou estar mandando uma aguinha pra ti aqui. Entendi, obrigado, doutor. Obrigada aí, doutor. Aí, certinho. Valeu, mano. Se cuida aí. Oi, maninha. Ajudando as manas aqui no que eu posso. Tem que pegar tratamento, tô sem vida. Daquela... Eita, que é tua vida, hein? Machista, agressor de mulheres. Opa, doutor, consegue me ajudar lá com o tratamento? Sim, sim, bora lá. Eu tô aqui, resolve. Podia tirar a máscara, por favor? Com certeza.
A minha amiga ficou viva? Ficou. Ai, que bom. Aí, certinho. O que tá sentindo? Mais ou menos, né, na verdade. Eu tava vindo aqui pro HP trazer a minha amiga ali, eu caí da moto, me ralei todo. Nossa, mano, tem alergia a medicamento? Tenho não, doutor. Tá, então vou estar fazendo os curativos aqui em você. Você ralou o braço aqui, né? Isso, o braço e a perna direita. Aqui. Aqui, certinho. Aí, só aguardar que vai melhorar, tá? Ok, doutor, muito obrigado, viu? Nada, bom mano. Serviço. Obrigadão, viu? Bora, turma. Ó, já recebemos já pagamento também. 6 conto ali, mais 2 conto aqui. Ótimo. Cheiro meu dedo. Eu não. Por isso que eu uso máscara. Pode aqui dentro isso? Ô, doutor. Não. Ei, doutor, pode aqui dentro isso aqui, ó. Não, acho que não, hein. Não pode, mas eu sou coronel e eu já fui médico, então eu posso. Então tá, né? Isso aí, irregularidade. Só aqui puxar no sistema aí, ó. Paramédico Tel, vocês vão ver que eu já fui médico. Ou pergunta pra qualquer um de jaleco que eles vão conhecer. Conhece ele? Conhece ele? Não. Não, ele é novo. Ó, tá vendo? Não conheço não. Mas ele é novo. Logo que ele me conhece, ele não entrou quando eu tava aqui. Mas eu sei quando ele entrou, eu sempre tô aqui acompanhando o recrutamento. Cala a boca. Não cala a boca, quer contar a história inteira da vida dele. Ô, Farinha. Oi, Théo. Vai ou não vai? Olha o Théo, Randola. Vamos que eu já viajo de... já viajo direto. Vem aqui, nós. Você é mesmo? Tô bom pra ele ali, ó. Pô, tá me ouvindo? Feijoada ali. Tô ouvindo. Tô escutando. Agora eu tô. Tá certinho a live? Eu. Deu bom pra aquele cara ali, ó. Uma feijoada completa com linguiça e tudo. Ah, é? É. Vai se acabar hoje, então, malandro. Uma feijoada completa com linguiça. Boa. Meu recrutamento, cara. Era às 8 horas, já é 8 e pouco. 8 e 18 agora. Oi, mano. Ô, de preto. Oi. Tá. O de preto ali, ó. Esse aí. Tá. Vocês estão esperando o recrutamento? Sim. Ixi, mano. Vou passar um rádio aqui pra ver se tem alguém. Tá. Não, não tô não. Eu vou fazer o edital ainda. Tu tá esperando o recrutamento, né? Eu não tô de não, preto, tô... sim. Eu tô aqui só por... Tem alguém pra passar mentoria aqui? Tem um cara que veio por causa do recrutamento. Oxi. Não leu as regras do HP, fez o editar, não leu as regras, sabe que não pode subir aqui dentro. Oi? Tu tá vendo? Quer PHP algum diretor aí? Escuta? Oi, repete, por favor. Tá invisível. Você não fez não tá aqui, o editar? Ô médico. Aí é foda. Para, companheiro. Não, tô falando. Esse cara aqui, ó. Aqui, esse de preto aí, ele tá esperando o recrutamento. É que tem uma moça chamada Farinha, entendeu, companheiro? Porra, eu ia falar agora que essa de cabelo branco é bonitinha, mano. Fala aí, moça. Fala pro enfermeiro, o que que era? É que o cara ali tá... aquele cara ali, ó. Ele tá esperando o recrutamento, né? Pode falar. Ah, entendi. Opa, olha, eu não sei o que vai ter hoje, companheiro. Tem que dar uma olhada. Pois é, mas lá no Discord fala que recrutamento, doutor. Né? Bora. Que hora que era? É, meu parceiro, o que tá sentindo? Levei muito tiro, doutor. Muito tiro? Tem alergia a medicamento? Tenho não. Certo. Vamos resolver aqui. Tirar as balas aqui, ó. Aê. Só aguardar, tá? Fechou, doutor. Valeu. Tenta fazer o mais rápido possível, entendeu? Vocês viram o feedback que os caras estão dando de mim, né?
levar ele lá, pô, tu. Calma aí. Não, tá. Que? Quem manda eu? Mano. Oi. Essa doutora aí é completa? Quê? É a doutora aí. Acho que eu tô gostando dela. Mas eu acho que ela é uma feijoada completa, né? Com calabresa e tudo, linguiça. Sei lá, mano. Tem que conversar com ela aí, cara. Ela entrou, acho que ontem. Logo assim, rápido que só. E aí, tá dando certo, um mano? Um Kinder Ovo com surpresa. Então, feijoada completa, com linguiça e tudo, né? Eu gosto assim. Ih, rapaz. Doutor, me ajuda, doutor. Bora, com bora. Com vontade de viver, se eu ia tirar um... Eita! A mulher ali, meu Deus do céu. Droga, mano, tem mulher na HP, mas ela tem... Aê, quem tá sentindo, parceiro? Pai, se eu tô... Pra rua aí num carro, eu vou e foi longe. Eita, nós. Quebrou nada aqui, mano? Eu acho que não. Energia, medicamento? Não. Só a agulha. Energia, agulha. Aqui. Aqui, certinho. É só guardar o tratamento e ser concluído, tá? Beleza, beleza. Valeu. Opa, Lula. Teleco, medicamento. Opa. Pô, já foi atendido aqui? Foi não. E aí, mano, o que tá sentindo? Quanto bem melhor, tá liberado. Dores fortes. Aonde? Todo o corpo. Eita. Meu amigo perguntou se eu precisava vir no HP, eu falei, não, preciso não. Ele mexeu de pancada pra ir junto com ele. Tá certo, tem alergia a medicamento? Tenho não. Tá. Tá com muita dor. Demais. Tá. Aí, isso aí vai resolver, meu parceiro. Só aguardar o tratamento, tá? Poxa, ele tá ajudando os pobres. É, meu mano, tá precisando de tratamento aí? Tô não, obrigado, tô acompanhando com meus amigos aqui. Tá, você tá acompanhando aquele cara da ponta lá? Tô sim. É, o cara falou que você encheu ele de porrada, mano. Pra ele vir aqui. Não. Sabe? Sabe, 5 minutinhos sem perder amizade. Ah, entendeu. É eu que ganho grana. Valeu, mano. Tamo isso, junto. Tamo junto, obrigado. E aí, meu parceiro, o que tá sentindo? E aí, tendo dores, doutor. Caiu de moto. Caiu de moto. Mas pelo menos tava de capacete, né? É isso, importante, mano. Tem alergia a medicamento? Não, doutor. Certo. E aí, só aguardar, tá? Valeu, melhores aí. Valeu. É assim, mano, ficar ali, cara, faz muita grana, porque, tipo, não precisa ficar na fila ali, entendeu? Quando chega os caras assim, tratamento. Né? Vamos lá, filho, só vai tirando a tua máscara, por gentileza. Os caras, meu Deus do céu. Mal sabe eles que aquela mulher ali é homem. É um piazinho, na verdade, disfarçado ali. Gigante. Opa! Como é? Será? Os caras só vai, né, velho? Ver se tem alguém aqui. Opa, já foi atendido? Já sim, doutor. Beleza. Eles são meio tímidos, um cara ali. Tá tudo bem? Opa, essa aqui, ó, dá uma peça aqui muito cansativo. É isso, mano. Normal. É sua chance, mano. Vai. Ih, sei lá. Tô afim de você, doutora. Vem cá, pai do Lula. Vai lá. Cada marca não aparece, eu tenho não. Ok.
pega até enfermeiro LED começar mais o expediente. ETL. PHP, tua fã entrando em serviço. Boa noite, eu sou fã. Ih, rapaz, você veio. Deixa quieto, irmão. Ih, rapaz, mostrou a viatura pra ele. Não, ponto. É, mas foi o destino, né? Pô, assustou o cara ali, mano. Exatamente, é o destino de todos aqueles que se aproximam de mim. Ih, rapaz, vou ficar aqui um pouquinho. Agora eu tô te vendo, ó. Companheiro, não tem nada a ver com isso. Quer virar cara ainda? Tá repreendido. Coitado, carinha lá, tá triste lá. Pô, ele veio falar comigo e tudo. Sacanagem. Tá falando do meu cara. Olha lá, ele tá triste, ela tá. Meu Deus do céu. Já virou bagunça. Isso aí é pra brincar, mano. 500 conto. Tem cara que gosta de Portugal aqui, ó. Bet! Ô, larga daqui. É o que, mano? É isso aí. Me largue, rapaz. Mentoria, companheiro. Eu. Aqui, ó. Aqui, ó, companheiro. Aqui, cabelo. Sim. Você não fala não? Pode fazer a mentoria de breve, né? Meu Deus, eu vou desmaiar. Só com o Ju não fala. Eita, bonitão. Eita. Tô randolando, pera aí. Então, eu mentoria só ele aqui, então. Tô randolando. Me chamou tanto de randola que tá... Aí é complicado, só. Companheiro. Acho que é contagiante, viu? Ô, Portuga, não anda muito. Ô, Bess. Ô, Bess. Calma, Bess. Igual na Maria Braga. Cadê o cara? Ah, tá ali, ó. Opa, é tu que tava precisando de tratamento? Tem duas mansões, ele, o não. Ele tá precisando, mas não quer, não. Não, eu não tô precisando, não. Tô pobre, rapaz. Acabei de moço. Tá até com a pupila dilatada. Nossa, velho, cara, que gato. Opa, ainda cheguei primeiro. É que eu deixei. Achei o punho, rapaz. É. O Ronaldo fala também, rapaz. É. Boa noite, família. Oh, família inteira, né? Boa noite. Tem algum super. Opa, boa noite. Caraca, velho. Lá não tá cobrando, né? Tem algum super. Olha o super aí na sua frente. Lá não vai cobrar, eu acho. Olha lá o cara com o cabelo igual o meu, mano. Que da hora. Só por ser comecinho. Ah, lá fora, né? Ah, não, ali ó, de cabelo verde, sabe que ó, o meu? Ah, tá. Enfermeira ali ó. O Ronaldo tá lá, velho, não sabia não. São as mesmas pessoas. Porque se for eu conheço, ai, se não for eu não conheço. O fanho eu sei que é o fanho. Tá vendo? Esse tipo de pessoa que passou correndo aqui eu não conheço lá, né? Aquele tempo. Eu sei que o fanho é o fanho que eu acabei de deu ver. Deu certo aqui. A mentoria lá, mano? Não. Se ele tiver exatamente não. Desse jeito tô lá. Tô esperando. Eu é, o cabelinho é parecido. Tá ansioso? Mas ele é um nome, você sabe? Desde o dia 3, esperando. Então, conheço, então ele pode... Eita, faz tempo, hein? Mais de 10 dias, eu acho, né? Vocês vão ver, é de outro jeito. Mas é a mesma coisa, só que mais velho. É, ele dá por verdade. Yeah, que isso. Aí logo é tu aqui junto com nós. Se você usar o... Vamos então. Dizer, o passado... Ansioso? Atual aqui de vocês, né? Uhum. Aí eu conheço vocês.
Médico não pode sair pra rua? É o passado lá. É, enfermeiro não. O médico. Enfermeiro com curso de socorrista. É, sim. Eba! Ah, eu tava falando o Theo. Ah, então primeiro eu sou enfermeiro, depois sim. Socorrista. Daí tem que fazer os cursinhos, entendeu? Você começa como técnico de enfermagem. Se você aguenta essa garganta, aguentar, fica fazendo isso o dia inteiro. Tava falando então. Com quem aí, ih, falou que ele agora, é o puro. Deixar, é o puro, puro, puro. Ó, o tanto de cliente chegando. Opa! Aô! Alguém consegue me dar um atendimento aí? Bora! Acha que a gente ia botar uma camisa? Seria bom se colocasse, né, mas... Não tem? Então bora lá. Vai, vai. Rapidão, rapidão. Bora, bora, o que que tá sentindo aí, mano? Aí, mano, tô sentindo aqui, acabei de cair de moto, tá ligado? Tô todo ralado, tá vendo minha cara aí como é que tá? É. Meu joelho também, pai. Tem regime de medicamento? Não, não, nem nenhum, não, não. Opa, foi errado aí. Agora. Agora vem. Aí, certinho. Só guardar, tá? Valeu. Obrigadão, filho. Conta pra ninguém, não. 50 o quê? O quê? Não, tô falando com os caras aqui na. Ah, tá. Opa! Opa, doutor! Tudo bom? Bota uma camiseta pra gente. Aí, certinho. Tem, o que tá sentindo? Dores no corpo, doutor. Dor no corpo? Tem alergia a medicamento? Negativo. Certo. Aí, certinho. Só guardar o tratamento se concluir, tá? Tem bandagem aí, não, doutor, pra vender? Pô, pior que eu não tenho. Sabe se algum dos doutores lá fora tem? Acho que sim, tem uns médicos lá. No caso, eu sou enfermeiro, mas tem uns médicos ali. Tipo, eles têm um jaleco, entendeu? Eles lá. Tá bom, obrigado. Nada, melhores aí. Obrigado. Obrigado. Ai, ai. Pra onde? Tudo é regra, eu vou ter que ler lá o companheiro. Mesma coisa, não muda nada. Se você sabe ser médico aqui lá, você vai ser melhor ainda. Ah, entendi. Não, não, mas tu foi na entrevista, eu tenho que saber todas as regras. É bom. É essencial. Eita. Não é difícil, não. Eu li isso em minutos, cara, pra você ter ideia. É que eu não precisei. Mas se tivesse, eu te dou certeza que eu passava de boa, porque a coisa é que você estuda, né? Difícil de gravar, sabe? Coisa básica, aquela... você tá aqui faz tempo. Mano, tem aquela... Bora. Mano, quanta gente! Quanta gente, velho. Aqui na sala. Só eles têm alguém na rua que quer te chamar? Aí, pode deitar aí. Deixa eu ver, o outro ali já foi atendido, será? E aí, mano, já foi atendido? Tô vendo ninguém modulando, cheio de chamado. Já? Aí. Já. Beleza. Eu peguei uma chamada aqui dos prefeitos. Opa, senhorita já foi atendida? Eu tô com ele, doutor. Ah, sim. Já foi atendido, mano? Todo mundo já foi atendido. Já. Aí, certinho, então. Ei, mano, esse cabelo aí? Ah, tu me imitou, pô, impossível. Não, pô, já faz mais de um mês que eu tô com o cabelo assim, cara. O meu tá mais de 3 meses. Ô, louco, deixa velho. Deixa eu entrei, pô. Tá mó tempão. Pô, nunca te vi por aqui, cara. Tu é novo aqui? Abuso físico. Não, pô. Aqui no hospital? Abusada física do. Eu sou velho. Faz quanto tempo, mais ou menos? Ah, mano, mó tempão, em 5 meses já. Ô, louco, velho. Nunca te vi aqui. Faz tempinho que eu tô aqui dentro. É porque eu só jogo de noite, entendeu? Eu também. Ué, você é o básico. É, deve a gente se ver, mano. Só que a gente nunca se falou, não. É. Deve ser. Prêmio é... falar mal por fora. Aí passou, já. Se você sabe essas coisas básicas, então você passa brincando aqui dali. É muito facinho, companheiro. E o Bolsonaro tá aí? Qual foi o Bolsonaro? Oi. É o Lula, pô. Ah, é o Lula. O Bolsonaro, velho. Foda, velho. Bolsonaro é foda. Tá aqui não, mas também tem o Bolsonaro aí, né? É, tem o Bolsonaro. Não tem, não.
Pô, esses tempinhos eles estão fazendo debate aqui, mano do céu. Eu vi. Tava engraçado. Quem ganhou? Pô, nem vi. Não, mas eu acho que eu consigo. É mentira sua. Fazer um tom de voz mais ou menos assim, que não forçar muito. Tá tudo certo. Primeira vez, menino, de QTX. Vamos plantar pra vocês. Você abre o olho lá. PCL. Eu recomendo você ficar abrindo o olho direto lá. Ah, sim, não, tranquilo. Que lá compensa muito, mas muito mesmo. Sim, sim. Porque aqui é meio complicado, né, companheiro? Vamos dizer que não tem o que você fazer muito, você não tem o seu gera, vamos dizer assim. No HP, os pacientes, pode dizer. Aceitou Jesus e o outro tá dormindo livre, aqui no cantinho, área 6. Mais fechado, mais fácil, entendeu? Uhum. Todo não mundo tem perigo de alguém pegar e te ver metagame. Exatamente. Ah, é qual o nome daquele negócio que fica paralisado? É bom porque eu gosto de abrir o olho, porque eu posso ficar errando, que eu posso melhorar. Aí, ó. Bom, alguém dá um tratamento aí, por favor. Mais calenguinho, mais feijão puro. É muito bom. Até eu falei pra ti já dessa luva aqui, companheiro. Eu sei que você não troca, tá até preta a luva já. Eu boto muito... Não, essa luva aí eu boto... Tudo algodão. E pego algodão ali atrás. E boto meu 9 dedo e meio, entendeu? Ah, é verdade, né? Achei dois corpos aqui no posto de gasolina, não vou voltar verificando a situação. Eu boto algodão. Pra fingir que eu tenho 10 dedos, entendeu? É paramédico? Uhum. Batei 9,5. 9,5. É complicado, companheiro. Tu vai viajar hoje, companheiro? Já. Tu vai... Terminando essa conversa, acho que eu vou pra lá. Tu viu a reunião aí? Vi. Caraca, companheiro. Você tava lá ou não? Não tava. Ó, 213 mil, hein? Eu vi por aí, entendeu? Ah, sei. Caraca, velho, que reunião, hein? Foi. Mas você diz o que é? Que eu tava com o olho aberto hoje? Que eu tava com o olho aberto, né? É, com o olho aberto eu vi. Sim. Teve uma hoje. Cara, pra dar um xingo nos outros. Eu fiquei um pé atrás. Qual o nome daquele negócio que fica paralisado, rapaziada? Fala, doutor, valeu. Deixa eu ver aqui. Porque agora é o segundo lote de... Não, falando que não. Sim. Pode não entrar, não. Que é do segundo lote, que vocês caíram. É esse aqui, é? Cagada no segundo lote. Isso mesmo. Vocês vão ter F8, normal, assim. Escreve anestesia, barra primeiro espaço, aí você direto. Coloca a quantidade quem que você quer. Merda, quanto tu botou pra mim? Só 10. Entendi, companheira. Mas você não fez entrevista, companheiro, no primeiro lote. Deixa eu ver se dá pra fazer contigo. É o quê? Eu ia entrevista. Que... Não sei fazer não, pô. É só acho que é tratamento lá, né? Calma aí. Opa! Opa, doutor! Tratamento? Eu preciso de um Viagra ali. É sério? Aqui, ó. Ixi, mano. E aí? Aham. Tá, é que tá sentindo. Consegue apontar? Consegue apontar onde tá doendo? Ah, entendeu. É que... Pode deitar na marca, deixa na marca. Ah, ali... Ah, verdade, se machucou a perna, né? Ah, tá. Tem alergia a medicamento? Só sêmen. Ih, rapaz. Ah, velho. Ah, mano. Pô, achei que era muito mesmo, velho. Puta que pariu, eu tô chorando aqui. Não passa esse tratamento uma vez, cara. Eu tô apontando ali, velho. A ponta de que é dor, imbecil. Ah, mas tô chorando, velho. Sabe, RT. Puta, mano.
Ah, eu tô passando mal, velho. Pô, me deu até, calor, velho. Piada do céu. Tô suando aqui também. Mas, vai. Ai, caralho. Eu só fui de... Ai, zerou o ar do pulmão, tá ligado? Já era, tá ligado? É. Ah, velho. HP, vou pegar um veículo próprio aqui e retornar o HP. Valeu. Eu vou tentar reanimar o corpo. Eu não entendi o mudinho ali, cara. Meu Deus, fiquei, fiquei. Entendeu, companheiro? Tudo vai. Ah, é, quase chorei tanto da risada, velho. Entendi. Aí, mano, quem é que tava me ensinando na anestesia aí? Eu. Tu? Quem que tava se ensinando a anestesia? Vai escrever anestesia. Ô, gente, vocês não podem fazer isso mais não, viu? Colocou quanto? Não, só botei 10 minutos só pra ver que era bom mesmo. Mas que sacanagem, velho. Vai ver bom dar um apagão na tua visão, né, ô cabecinha. Pô, 10 minutos é complicado. Não é 10 minutos não, pô, é só 10 segundos. Ah, é, 10 segundos. Pior que esse negócio dá uma piscada na tela, né, mano? É engraçado. É, eu acho maneiro. É bom. Aqui tem alguns... Vai lá, vai lá, vai lá. 500 minutos, aí é feio, pô. É, então. É, eu acho feio. Rapaz, será que os pessoal não vão me mudar de cargo nunca, não? Calma. É vida. Ué, doido. Mano, só quase chorei tanto da risada aquele mudinho, velho. Tem algum diretor aqui no HP? Ai, quem me ama? Alguém daí me ama? Tá em mentoria no momento, eu acho. Que é? Alguém me ama? Ah, eu te amo, cara. Tu me ama? Tem certeza? Até se eu botasse 500 segundos de anestesia. Anestesia em você, tu iria me amar? Foi, é meio difícil. Ia passar um tempinho aqui dentro, viu? Não, é, não, faz isso não, mano. Ia ficar 500. Pode não, aqui. É, eles proibiram. Quer ver um negócio bom também? Hã? Ah? Quer ver uma parada bacana também? O que, o quê? Ah, não, velho. PHP, Médico Alexandre do QTX. É sério, bom descanso, hein, mano. Não. Oxi. Olha lá, olha lá. Ó, os caras trancando os outros lá na parede, lá. Cadê? Lá na frente, lá. Pegar o ambiente aqui, ó, não entra aqui que vai dar problema. Daí eu pegar o ambiente que sair fora, de medo, coisa assim. Olha lá. Vai o tratamento, doutor? Bora! Bora. Ô, mano, podia tirar a máscara, por favor? Não, não, tô com pé. Ih, rapaz. E aí, mano, o que tá sentindo? Tô de cabecinha aí, viu, doutor? Aí. Tem energia de medicamento? Negativo. Rapaz, quando você mandar dinheiro pra mim fazer um tratamento, cara, eu posso. Tal de leão, gente. Qual o passaporte aí, meu querido? 25 ou 21. Celular quer sair não, doutor. Oi? Celular quer sair não. Ixi, mano. Ó. Oh. Caraca. O tratamento acabar aqui, deixa eu dislike. Suave. Tá. Ô, galera,
Pera aí, eu tô aqui no coisa aqui, eu vou chamar o mecânico porque minha CFV tá explodida, viu? Sentindo? Curtindo lá fora do peito. Tá no passaporte. 25-21. Tem alergia algum medicamento? Tem. Tá, pode ser. Valeu, valeu. E mano, o que tá sentindo? Cara, eu tô sentindo uma dor de cabeça aqui. Dor de cabeça? Tem alergia a medicamento? Não tem. Não tem. Pirona, então, meu parceiro de pirona resolve tudo. Pera aí, bugou o negócio aqui. Foi o negócio aí? Não, chegou nada não. E agora? Ainda não. Nossa, chega pra mim, tá chegando pra... Agora, aí foi. É que tava indo pro outro ali. Certinho, só guardar, tá? Tamo junto. Aê, turmada. E aí, maninha? Tem um... Não é por hora, hein? Edson. Opa! Traz o smoke pitch. E aí, mano? É por não ficar fazendo bagulho, companheiro, daqui eu cargo. Vamos lá falar um tratamento comigo, Edson. Bora! Hora no mínimo. Marcha, pai. Preferência do meu cria que me salvou, tá ligado? quase fiquei devendo coisa pra ele. E aí? Ele tá aqui. Ei, tá sentindo? Tá, velho, eu fui atropelado. Atropelado, mano? É, mano, sabe aquele meu amigo lá que salvou, velho? Daí, ele desmaiou. Ah, vi que tu machucou a perna ali, né? Tá sangrando fora, ali. Tomei tudo, velho. Tem alergia a medicamento? Tem o nome, eu perdi. Então vamos enfaixar tua perna aqui, tá machucada? Tá certo. Aí, certinho, aí, só vale, aguardar. Velho, tamo junto, Edson, mas... Tamo junto, mano. Ô, quer passar teu número? Passa aí, viado. Você vende bandagem, viado, de vez em quando? Pior que não, cara. Nunca lido. Já pode vender bandagem já? Nunca lidei com isso, mano. Tem que ver Edson. Lá. Galera, tô aqui Edson. Ainda, viu? Oi? Vou tentar repetir o chamado aqui. Pode vender bandagem? Cara, eu nunca lidei com isso, mano. Tem que ver como é que funciona. E às vezes, nós já precisamos de bandagem, eu faço preferência contigo pra comprar, entendeu? Porque o moleque lá pede lá. Aham. Qual que é o número aí pra falar? É 296-700. 296-700. Vou mandar um oi lá pra tu, peraí. Mas aí, mano, tenta procurar pra tu vender a bandagem, que aí tu ganha um dinheirinho, viado. Ô, meu amigo, você não tem 3 mil pra me prestar pra... Opa, mim, chegou aqui, mano. Salva como o Dunga aí, ô. Consegui pegar o trata, não? Salva como o Dunga aí, chefe. Valeu. Ô, meu patrão, tem 3 mil pra mim conseguir pegar o tratamento, não? Eu tenho 1.500 só, viado. Eu tô durinho, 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 nossa, durinho. E tu, meu, daí, quando... ajuda nós? Vou te ajudar, mano, vou te ajudar. Valeu. Aí, esse cara aqui é o doutor mais brabo da HP, tá? Ele ajuda todo mundo, galera. Ele é o cara mais humilde que eu já vi nessa cidade. Isso é bom, hein? Ei, qual que é o teu passaporte? 818. Vou até tirar a máscara pra tu. É... Reut? Isso. Pugas. Valeu. Aí. Pô, eu acho que eu já conheço esse nome, mas tá, né? Tem, O que tá sentindo? Qual que é teu nome, doutor? Edson. Tá sentindo? Não lembro de nenhum Edson, não. Tô sentindo... É porque é o seguinte... Ai, doutor, minha casa pegou fogo. É, o meu P1, ele é muito ruim, sabe? Aí ele bateu demais. E aí, sabe? Aí eu fiquei todo dolorido, cara. Vixe, mano. Ralou aqui você, tudo. Essa blusa tava regata, sabe? Eu taquei ela. Subi essa manga aqui. E aí ralou os meus braços tudo. Putz. Fazer aqui um. Vou enfaixar eles. Sorte aqui pra ti. De capacete, senão eu nem estaria aqui. Tem alergia de medicamento? Não. Tá. Graças a Deus. Amém. Aí, certinho, só guardar, tá?
Tranquilo, valeu. Valeu, mano. Vou precisar só chamar aqui. Valeu, valeu. Deve estar no carro esperando. Ibuprofeno. Eu tava com a lista aqui, tentando aprender um pouco. Só que aí que tá o problema. É, tipo, apesar. Pera aí, o que aconteceu com aquela pessoa ali? Mas na hora, então. Opa! Tá me ouvindo? Opa! Oi! Opa! Onde é que tá pra comprar uma água aqui? Água? Aham. É a lojinha, mano. Aqui não vendo? Não tem uma água aí pra me dar, eu vou querer aqui. Tem sim. Aí, dá pra você chegar na lojinha. Tem uma lojinha perto da praça lá. Acho que é as mais próximas, talvez, não sei. Obrigado aí. Não. Ele é meu 02 aí. Ô galera do HP, eu vou demorar um pouquinho aqui que o mecânico foi buscar agora no caminhão pra puxar a QSV, viu? Que tinha explodido. QSL, mano. Consegue ajudar ele aqui? Sim, sim, pode soltar ele. Bora. Ah, foi, fechou. Deu bom. É isso, turma. E aí, mano Yuri, cara, o que acontece? Não apareceu teu comentário. Tem alguém na Honda? Vendo Honda? Yuri. Ah, eu nossa, mano, desculpa, Honda, velho. Ô, oh, perdão, de verdade, mano. Me desculpa, agora que eu fui ver ali, cara. Ah, é claro que eu lembro de você, cara. Ainda aquela vez lá que nós tava fazendo RPzinho lá e tal. Pô, lembro muito bem de você. Opa, e aí, mano? Bora lá fazer o tratamento? Bora lá. Obrigado, senhor. Só vou dar no ninho. Obrigado, Deus. É isso, mano. Deu bom, cara. Deu bom. O que aconteceu, cara? Meu Bora. Deus. O ET me matou em cima da... Cara, perdão mesmo, mano. Pô, faz tempo que tu não entra, né, velho? Eu tava fazendo RPzinho lá, trabalhando de entregador de carta, eu acho, né? É. E aí, mano, o que tá sentindo? Sei lá, doutor. Um ET que me matou em cima da moto. Um ET? É. Do nada, doutor, do nada. Tentou abduzir ele, né? Tava sentado na moto. Ih, ele rapaz. Foi abduzido, já caiu no chão morto. Ô, louco, mano. Foi abduzido. É um bagulho louco. Sinistro, cara. Você nem tá sentindo que tipo de dor? Ixi, sei lá. Eu não tô sentindo nada. Isso aqui é, doutor. Ele tem uma mania besta de ficar andando com roupa de ET. Ele atrai, tá ligado? É, pô. Eu não tô sentindo nada. Tem alergia a medicamento? Tem não. Mano do céu, que história louca, velho. Meu ET, é, mano. Doideira. Fala pra você, ó. Consegue trocar a roupa aí, Danone? Botar a sua camiseta? Qual? ET, caralho. Não. Tá deitado, né? Uhum. Vou indo lá, gente. Sério, doutor, ele tem uma fixação meio doentinha por ET, tá ligado? Aham. Uhum. É, o bagulho é doido, cara. Pô, legal, esse sapato aí. Você gostou? Tubarãozinho, ó. Ah, é, pô, da hora. Vou indo nessa, hein. Falou. Valeu, doutor. Tamo junto. Pô, mano, desculpa, velho. Faz tempo que você não entra, né, Yuri? Pô, tô pensando se eu compro a porta. Ô, doutor, consegue me dar um tratamento ali? Bora lá. Fazer o seguinte, você dá um tratamento em mim, eu dou um tratamento em ti também. Tô precisando. Senão também tem alergia. Bora, só o tratamento mesmo? Só o tratamento. Rapidão, que eu tô precisando também, velho. Porra, tava testando os carros do VIP ali, do nada, saí do carro, velho. Foi? Aí, deixa eu deitar aí também. Vou deitando essa aqui. Quem é que tá prendendo Honda?
Aí. Pô, médico tratando médico aqui, é isso. Acho que ninguém, eu tô esperando o mecânico ainda chegar aqui. Tá aqui a mecânica ainda? Tá. É que nós tá dando tratamento aqui. Cadê a Ronda por enquanto, então? Não, vocês estão dormindo em serviço? Não, pô, eu tô esperando o cara ali pra fazer o tratamento pra mim, entendeu? Ah, não, esse aqui tá com o cara que é dormindo em serviço. Eu acabei de dar o tratamento pro enfermeiro ali. Aí nós combinamos dele dar o tratamento pra mim também. Eu sou o Márcio, tá ligado? Aí, só passar pra mim também. Posso fazer uma marcha aqui pra você ver? Aceitou o último chamado. Não tá indo, não? Vou fazer uma marcha. Foi? Aí, foi. Valeu. Opa, e aí, mano? É o seguinte, eu sou o Márcio, entende? Aham. Eu tô divulgando meu trabalho, eu posso fazer uma marcha com o senhor? Sim, sim. Eu tô vendo aqui. Aham. Peraí. Aí, terminou aqui. Vamos ver. Tem um negócio aqui até das. Não. Peraí. Oi. Aqui mesmo? Não é possível que isso aqui esteja aqui, não. O quê? Aí. Não, isso aqui não tá aqui. Não tem como isso aqui tá aqui. Ixi, mano. Não, velho, tu tirou ali debaixo do... Ah, velho. Como é? Não, e tem um negócio atrás disso aqui. Pera aí, ó. Deixa eu ver. O que tem atrás? Pô, não apareceu não, mano. Eita, nós, olha isso, velho. Seu trabalho como mecânico? Pô, mano, como é que você conseguiu pegar um... Bem aqui, ó. Aonde? Pera aí. Você tem que ficar de frente. Olha pra lá, ó. Pera aí. Pra lá? Pode dar tiro pro moço tamado aí, alguém. Ixi, mano. Lá ele? Bem aqui no seu moço. Tô aqui. Ih, lá ele, cara. Eita, doutor. Esse aqui é... Obrigado. Tu colocou a Vika pra mostrar seu rostinho. Eu não sou tão bonito assim não, mano, mas valeu. Cara sem graça, velho. Aí, eu sou gostoso. Pouco sem graça, mano, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, cara, eu tô em live em Darn, entendeu? Xê, é sério? Aham. Não sabe. Passa aí pra mim, dá uma olhada aí. É Team Games no YouTube? É? Edinho Games no YouTube. Dinho? Edinho Games no YouTube. Beleza, mas tem um negócio aqui ainda. Ah, nossa, não vai fazer sacanagem não, velho. É. Já, você já comentou isso com os médicos pra ver se isso é normal? Opa. Não cheguei a comentar ainda não, mas eu vou ter que comentar com ele. Doutor. Comenta aí. Não, né? Eita, não, o cara tirou um pra choque, velho. Mecânico fora daqui. Tem dois empregos? Seu médico, faz. Ô, seu médico, dá um tratamento. Bora. Valeu. Você viu, né? Tem que avisar o cara que eu tô em live, cara. É complicado. Aí. Ei, mano, o que tá sentindo? Sentindo dores corporais, preciso de um tratamento rápido ou morrer. Foi. Só aguardar, tá? Opa, foi atendido já? Já. Certo, valeu, mano. Valeu. E aí, meu mano Yuri? Como é que vai a vida? Aqui pra ele que eu tenho alergia a amoxicilina, Dramin, Lufital, Dorflex, Ibuprofeno, Paracetamol, Bezetacil, Azitromicina. Anestesia também? Anestesia eu nem posso. É, dá um antialérgico. Nossa, antialérgico. Ela é alérgica, antialérgico. Antialérgico, eu tenho a estamina, né? Não tem alergia. Estamina. Posso tomar. Ixi, é agora, mano. Colega, você não pode nem sair de casa. É, pô. Eu falei pra ela que eu ia chamar um padre aqui pra... Não, mas pode aplicar remédio homeopático, que é remédio natural. Um real. Neotático, né? Tem conta de café. Pô, assim, um real, mano. Isso, é um real. A palma da banana. Natural é bom.
É, tem as plantas natural lá. Tem as princípios ativas, né? Quinona, androquinona. Isso, tem calmante, rapaz, doutora, tu, relaxante, antidepressivo. Por que tu não tenta fazer um teste aí pro hospital, doutora? É, pô, trabalhando de médico da grana. Mano, você não tá ligado, velho. Ah, já trabalhou. Ó, já tô com 231 mil. Vocês não estão me reconhecendo, hein? Eu tô aqui há pouco tempo, doutora. Peraí, deixa eu olhar. Não tô reconhecendo, não. Não tá me reconhecendo, Jura? Eu não lembro, não. Você não é, faz quanto tempo, doutora, que tu saiu? É, essa é uma pergunta. É que eu saí na terça-feira. Não, então você é a doutora que trabalha de óculos, não é? Não. Pô, não lembro, cara. Eu trabalhei junto com vocês e vocês não sabem meu nome. É porque eu mudei meu cabelo e tava participando de um recrutamento pra ser polícia. Não é a doutora de barba, não? Não, nada disso. Não era aquela doutora loira? Não, tenho barba. Eu era a doutora mais bonita deste hospital. Não era uma loira, não? Não, mas a doutora de barba também é bonita. Eu era a doutora mais bonita deste hospital. A Jane não é. Pô, não era uma de rosa? Eu pensei que era professorinha de óculos, mas parece demais. Eu vou falar meu nome. Se vocês não reconhecerem, eu vou ficar muito chateada. Fala aí. Jenny Uchiha. Pô, sei lá. Ah, Jenny. Ah, não tem quem é, não. Ah, velho. Oi, moço. Lembrou de mim, Led? Tem algum médico? Tu lembra de mim, doutora? Eu lembro, você não lembra de mim? Pô, eu não lembro de você, não. Companheiros. Que isso? E tu lembra de mim? Eu não lembro, você lembra de mim? Não. Vixe. Ah, esse senhor de cabelo verde aqui que sabe quem eu sou. Ah, tá. Pessoal, tem alguém no escuro. Olha lá, salva o cara lá. Ô, seus médicos, salva meu mano aqui. Faz um boca a boca. Eu tinha um cabelo meio ruivo, meio loiro, sabe? Loiro. É só acessar meu Instagram que você vai lembrar de. Qual que é o Insta? Jenny Uchiha. Lembrou? Opa! Ah, não achei que não. Tudo como é bem. Que é mesmo? Jenny Uchiha. Eu sou o Sasuke Uchiha. Ah, você é o Sasuke? É louco. Só fiz um negócio. Você é por acaso do Comando Vermelho? Japão. Você é do Comando Vermelho? Japão. Pô, não lembro não. Tá ouvindo aí? No meu Instagram você vai lembrar. É a esposa do Paulo. Que Paulo? Eu vou nessa, vocês não lembraram de mim. Da próxima vez eu vou voltar com tudo. Não, Xande, eu lembrei. Quando falou o nome, eu lembrei do nome. Você lembrou? Ah, tá. Ah, não, mas vocês disfarçam. Você tá com a roupa muito diferente. É, mano, esse dia só tinha 10k, véi. Ah, é? Ainda fui roubado. Então. Opa, bora lá, mano. Cara, pra você ter uma ideia, cara, eu comprei até carro, moto... Não, moto não. Carro e casa, no caso. É, meu mano, o que tá sentindo? Dor de cabeça? Tem hoje de medicamento? Não. Tem alguém na escuta? Tô aqui, mano. Opa. Obrigado. Tá aí no HP. Certinho, mano. Só guardar, tá? Tô aqui na HP. Tem muito movimento aí? Out. Mais ou menos. Ah, tá bem mais ou menos. Tranquilo, é que eu tô de L aqui, tá? Tô no norte. Quem quiser tentar a última chamada aí. Tá carregando um motor de carro lá, mano. Você viu? Poxa, uma porta agora? Portinha no preço, hein? 5 mil. Ó. E qual que é essa aí? Se quiser comer esse tratamento aqui, por favor.
Olha lá, olha lá. Ô, doutor, dá uma atenção, vamos ver aí no carro. Mano, que dor na mão, vocês não estão ligados, velho. Ai, que dor na mão, velho. Ainda mais se foi. Também. No finalzinho da live, sempre. Na real, acho que já vou finalizar daqui a pouco. Esse rapaz de camiseta vermelha com branca é tratamento? Ele passou direto aqui, não falou nada. Como assim, velho? Vai ficar lá então. É. É, vai ficar sem atendimento. Se passar não, por aqui, não falar nada. Não sei se é ele, cara. Pode ser que sim, né? Não, cara, o cara acha que a gente tem a obrigação de ser correndo atrás dele. Cheguei no local, mas não tinha será ninguém. Será que é, velho? Eu tô no HP. É, os caras é doido, moço. Cuidado da goteira aí, rapaziada. Ah, tá chovendo aqui. O que tá acontecendo ali é um velório, hein? Aí complica, né? O caso é uma chamada no norte, não tinha ninguém. Será que é, mano? Será que é, mano, Yuri? Carai, peguei aquela velada, aquele IP, porra, o carrinho corre, tô doido pra tunar ele. Que carro que é? Velar. Ah. Ela corre, porra. 240 original. Ô, louco. Pô, eu tenho um baita de um carro, cara. Comprei ele acho que é, não, faz uns diazinhos, na verdade. Conhece o Impala? Ah, isso. É, cara, eu sou raiz, pô. E como alguém dá uma entrevista ali pro rapaz? Ixi, mano. Eu fui tentar falar com aquele que tá encostado na parede lá e não falou nada. Bora lá, bora lá. Bora. De 1 milhão, cara. Como é que você vai querer? O doutor vai querer uma entrevista aí, ó. Não, aí, quer não. Quer entrevista? Oh, opa! Calma aí, deixa eu puxar a câmera. Aqui, rapaz. Deixa eu puxar o negócio aqui pra tu. Aqui, cara. Ih, cara. Sair de lá, tá doido? Ah, não, velho. Qual é a entrevista? Tratamento, doutor? Bora. Vai lá, vai. Opa. Vai ser igualzinho. É, tinha. Já chegou um cara ali. Passa lá um. É certinho que tá sentindo, moça. Muita dor de cabeça. Tem energia e medicamento? Tenho não. Tá. Ficando de pirona aqui pra ti. Vai resolver, tá? Obrigada. Obrigada. Certinho, só aguardar o tratamento, tá? Obrigada. Melhoras. Vai dar igualzinho. Mano, eu acho que eu escutei. Depois eu vou voltar na live pra ver. Mas talvez seja mesmo, mano. Alguma pessoa importante aí. Tá, beleza. Beleza. Boa noite. Reportagem o quê, cara? Tá doido. Opa! Aí, doutor. Ah. Vou soltar aqui. Vai dar entrevista lá, mano. Aí, ó. Vou nada. Vai lá, um podcast, pô. Lá, vai dar um podcast lá. Podcast no hospital. É, um podcast no hospital. Galera morrendo e os doutor dando entrevista ali, tudo amutado. Imagina! Isso é muito meme, né, velho? Barulho da cuíca. Esse cu aí já levou uma pica. Nós tava falando aqui. Urubu. E aí, jovem? Rapaz, mas seria engraçado. Olha lá, já tá reunindo lá. Foi lá ele? O barulho da cuíca. Pera aí. Oh. Também foi pro capital? Ou o que é? Meu Deus do céu. Tá doido? Cara, são, cara. 9:10. Acho que eu vou. Será que eu comecei meu.
Era... Nossa, agora já tá... Tá ótimo já. É, rapaziada, voltei, hein. E aí, mano? Fiz a prova lá do ADM. Ah, é? É, eu tava ali parado por causa disso. Da hora. Imagina, eu ser ADM. Opa, me dá um carro aí. QAP, QAP, Nelson Zexton saindo de QTX. Tenha um bom trabalho, até amanhã. QSL, bom descanso aí, mano, pra lá. Imagina o CDM, eu vou chegar aqui. E aí, doutores, tudo bem? Lembra de mim? Ah, quem é você? ADM. Falou que eu não ia ser nada na vida. É, não, pô. Spawna 50 carros aqui dentro. Diretamente, doutor. Boa noite. Pode dar ponta aqui, ó. Me acompanha. Vai morrer. Vou dar um carro de presente pra todo mundo, mano. É isso. Opa, tudo bom? Não, o VIP é foda. Bora lá, meu brother. Opa. Ixi, mano, você tá ouvindo vozes, hein? Você tá ouvindo vozes, hein? Tá ouvindo vozes, hein, meu brother? E aí, meu brother, tá sentindo? Ô, rapaz, tomei uma queda de moto ali vindo do norte. Quase morri. Putz. Tem alergia a medicamento? Não, não. Vê se tem alguma parte que você machucou. Aí, certinho, só guardar, tá? Bom, fechou. Melhoras, hein, mano. Trabalho aí. Fiz um clipe. Eu tô com 1 milhão aqui. Eu não sei se eu compro um carro ou se eu compro outra casa. O carro. Que meu carro é ruim. E meu como é que tu vai mandar o clipe, é mano? Tem como mandar link, será? Ah, mano, meu apartamento. Eu tenho dois apartamentos de chat? 300 mil, mano. E vou pegar mais um agora porque eu ganhei um VIP de um cara ali. Ah, é porque compensa, com esse dinheiro compensava mais pegar uma mansão, então. Aí, vale a pena tu na carro, tá? Valeu, doutor. Valeu. O cara veio me intimar pra um racha, disse que se eu ganhasse me dava um VIP. Ganhei o VIP. Ah. O bagulho foi doido. É bom, então tu é bom na fuga. Não, era reta, pô. Era só pra testar a potência. Ele só queria saber se meu carro era mais rápido mesmo. Ah, eu falei que era, teimei, ele falou que se e agora, mano, como é que vai ver o clipe, velho? E aí, meu carro é bom, filho. E agora? É palavra de homem, né, velho? Não vou tá pra trás, não. Opa. Oba. Está bom? Bom, Pia. Tem o VIPzinho ouro ainda. Tá ótimo. Portuga. Ah, não, que velho. Portuga, o quê? Tá doido? Acabei de passar a rádio, cacete. É o velhote. Tratamento. Opa, é tu ali que dá tratamento pro cara? Pode lá. Bora lá. QAP, já tem alguém na rua aí atendendo o chamado? Mano, esse cara ali que é o velho, não? Acho que não, né? QAP, algum mentor de curso de socorrista aí? Tem Discord não? Tenho. É, tô te vendo, porra, né? Pera aí, turma, já voltei. Pode passar, né? Eita. Abriu meu Discord aqui. É isso aí, ó. Esse aí é o meu. O meu nome de usuário lá. Vê se tem como adicionar lá. Eu vou fazer umas rondas aí na rua aí, viu? Já ganhei até 100 mil aqui. Nunca ganhei gorjeta. Só no cassino. Ganhei só menina, dinheiro. Né? Ganhei 50 mil esse dia aqui de um cabo aqui que gostou do meu atendimento e resolveu me dar 50 mil. Mas eu não duvido não. Pô, ganhei 10k aqui. Ontem no cara que gostou do meu atendimento também. Ué, então... Meu doutor.
Valeu, irmão. Qual que é o segredo, então? O eu segredo? Sou bastante frio no atendimento. Fazer um atendimento brabo. O segredo, cara, é tu dar um tratamento VIP. É, dar uma sentada no Tu tem que desenrolar o negócio, tu tem que fazer uma dancinha. em cima da maca. Entendeu? Tem alguém na rádio? Nem eu. Cadê o pessoal? Não tá na rádio, não? Acho que não. Eu tô aqui, mano. Não, então amanhã eu vou vir de uniforme feminino. E eles gostam de um lourinho, por isso que eu vou do lourinho de olho verde. Coloca um cabelinho longo aí, parecendo uma mulherzinha, filho. Aí. Meu Deus, se vê. Igual o cabelo do rapaz aqui, ó. Aí os caras ficam com força. Meu Deus do céu. Tentei esse chamado aí, já deu até uma batida aqui. É foda. É por isso que eu no dread, né? Pra não arrebentar. Se deixar solto e puxar, arrebenta tudo. É. Vê se tu mandou lá. Vai cair na cabeça. Não mandou nada ainda, né, meu brother? Poxa, pra atender? E aí, cadê as ações? Eu, moço, eu acho massa demais quando eles fazem a ação, né? Chega uns 10 mortos aqui. Porra, teve um dia que chegou 8 de uma vez pra me atender, cara. Não tinha ninguém aqui na HP. Foi obrigado a chamar o pessoal que tava de fora. Polícia ainda, que não pode levar pra necrotério. É, verdade. Ou imagina, qualquer coisa, se tiver muito cheio, tu bota, mano. Imagina bota se no automático, quase, pô. Quase todos deu coração preto, pô. Aí é paia, né? Nossa. É ruim. Demora demais pra liberar, pra reanimar tirar novamente. Tirar o print. Não, é porque assim, ó. Tipo, deu isso ali, mas imagina se eu tenho. Tipo, se não tem que tentar de novo, tá ligado? E tem que tirar print de tudo aquilo ali, mano. Pra levar pro necrotério. Ruim mesmo problema. É quando o paciente, quando é não, paciente e... normal. É, eu acho ruim. Agora, quando é polícia aqui, eu digo, ah, negão. Ah, e quando é mecânico também. Ajuda aí, doutor. Ô, seu doutor. Doutor. Opa! Ô, seu doutor! Opa! Pois não! Esse tratamento, senhor! Vamos lá, senhor! Pô, não viu o Ronaldo mais aqui? Né? Tem nada de bom para o que os caras estão vendendo aqui. Os caras só querem vender arma e... É foda, viu? Mandou pedido? Deixa eu ver aqui... Aceita lá, aceitei lá, mano. Rapaz, eu acho que 800k dá. Fala, Justin Bieber. Fala, meu amor, cabelinho grisalho. Coisa Como é que linda. Tu estás? Tô bem demais, você entrou, acabou de acordar aí. É que eu tava sem internet, dependendo dela bem antes já. A internet voltou agora, ainda não ainda voltou meio ruim ainda. Passei o dia todo sem energia, só acho que eu não fico em casa. Eu também não, quando eu chego eu quero vir pra cá, né? Não, eu aí, do mesmo jeito. Aí fiquei sem internet, não cheguei a estar sem internet, ó. Mas é o seguinte, mano, eu já vou finalizar a live daqui a pouquinho, aqui, pô, de duas empresas daí eu vejo o clipping antes de finalizar aqui, daí eu tenho que pegar meu carro e ir lá pra minha casa, entendeu? Tu tem o teu e tá roubando do vizinho. Vou finalizar agora não, já, na verdade, pra não ficar tem muito um tarde, na sala e tem um no meu quarto. Caralho. Amanhã, se Deus quiser, tem mais live, tá? Aí eu senti precisão, viu? A palma é tá ignorante. Pega meu carro daí, vou sair de serviço aqui. Que é PHP, enfermeiro Edson Pinheiro, QTX. É sério, não descansa. Valeu, valeu, turma. Bom trabalho pra todo mundo aí. Pronto. Bora, bora pegar meu carrinho.
Bora, turma. Partiu casa. Esperar o cara da moto passar. Não vai passar, então só bora. Aqui o pai manja nos drift. Tá chegando lá em casa. A gente vai lá em casa e vejo teu clipe, tá? Vamos ver se é o... Vamos ver se é o velho. A voz dele é bem... É irreconhecível, cara. É reconhecível ou não? Nossa, quase deu ruim. Até me segurei, cara. Misericórdia, quase deu ruim ali, né? Pô, achei que era a polícia já querendo... Muito fácil de reconhecer a fala. Nossa, o que tá tendo ali, será? HP, tô cortando com o rapaz aí pra pegar tratamento. O bichão tá machucado. Partiu, turma. Próxima live, vamos ver se nós compramos alguma coisa. Uma moto? Juntar a grana suficiente para comprar uma moto, cara. Eu quero muito comprar uma moto. Nossa, eu gravei total onde fica a minha casa, né? Nossa, meu carro tá sujando demais, né, velho? Olha isso, meu carro tá tudo sujo já. Mansão é longe, hein? É, não é uma mansão, mas é meio grandinho até, cara. Não é muito uma mansão, não. Aguardando o meu carro. Entrar aqui em casa. Uma R1200. Ou eu quero, mano. Quero muito comprar. Quero muito comprar, cara. Você não tá ligado. Robozona, né? Robozona é brabo. Ou aquela BF400, né? Que é muito boa. Anda bastante. Dá pra ir pra qualquer lugar. Se quiser rampar alguma coisa, tá ligado? Vamos ver teu creepzão lá. Deixa eu ver aqui. Aqui, opa! Obrigado. Como tá aí no HP? Certinho, mano, só guardar, tá? Tô aqui na HP. Tem muito movimento aí? Ah, mais ou menos. Ah, tá bem mais ou menos. Tranquilo, é que eu tô de L aqui, tá? Tô no norte. Quem quiser tentar a última chamada aí. Tô aqui, mano. Opa! Obrigado. Como tá aí no HP? Certo. É ele mesmo, gente. É o velho, pô. Da hora, né, cara? Sim, ela tem garagem. Eu guardei meu carro ali na garagem, entendeu? Cara, é muito ele, entendeu? O que acontece? Pô, como é que é o YouTube dele mesmo? Nossa, eu assistia ele, cara. Ele jogava em complexo, sei lá. Ele tem canal? Pra mim que eu assistia ele, cara.
Vou tentar pesquisar aqui. Tá. Ele, acho que ele gravava com o Tiff, né? Pô, mano, que saudade, cara. Vamos tentar ver se eu encontro ele. Opa, tem alguém aí? Oba, tô na rua aqui tentando uns trem. É, qual que era o médico, eu acho que é paramédico, não sei, que tava no norte e... Não sei o que aconteceu. Não, hein? Eu passei rádio, não respondeu nada. É, bem, eu acho que é você mesmo. Foi no norte, não. Tu não tava no norte agora há pouco? Aceitei, mas não deu pra ir lá, muito longe. Mano, é que eu acho que eu te conheço, cara. Tá onde? Não. Tu tá onde? Tu tá onde? Na rua, trabalhando. Tamo aqui, doutor. Pode passar teu número, por favor? Só pra eu... Na frente do hospital aí. Será que é ele, gente? Já tô voltando pra Honda. Pera aí, turma. Vamos esclarecer nossas dúvidas aqui agora. Mano, tu que tava falando agora mesmo? Tu que tá na rua? Oi. É, tu mesmo. É, poderia me encontrar ali na praça, por favor? Encontrar na praça? Só pra conversar uma coisa. Tu tá em trabalho, cara? Não. Por que tá na rádio? Eu queria falar contigo, sério mesmo. Na HP então, ué. Tá, tô indo lá, tá? Partiu, turma. Será, cara? Será? Tô chegando.
tentar pra desbloquear meu celular. Opa! Tô aqui. Acho que tá lá. Tô indo aí. Opa! E aí? Mano, posso falar aqui meio por fora aqui, sabe? Claro. Pode falar meio por fora? Pode. Mano, a tua voz tá parecida muito com uma pessoa que eu já vi, sabe, no YouTube. É? Da onde? Sabe aquele... O Rafori? Aham. Conhece? Aquele lá que fazia RP do velho lá? Tô ligado. Cara, tua voz é muito igual, tu não é ele não? Eu não. Putz, mano, é que eu tô. Tipo, tô em live aqui, tá ligado? Ah. Aí eu. O mano que tava perguntando se era tu e tal. Fizeram até clipe aqui, cara. Qual que é o nome mesmo do maluco? Pesquisei no YouTube, é Rafori. Ele, tipo, fazia vídeo assim com o Tiff lá, tá ligado? Tava lá em casa, cara. Eu vim aqui só pra ver se era o velho. Pô, não é não, velho. Ah, rapaz, tudo meus fãs, viu? Todos meus imitadores. Pesquisei lá. Mas é... Cara, eu tô meio duvidando, hein? Ah, nem eu não, viu? Não? Mas manda um salve aí pro pessoal da sua live aí. Salve, pessoal da live. Valeu, mano. É nóis. Cara, mas é muito igual, irmão. Ah, nem eu não, viu? Sei. É, não, mas valeu, mano. Ah, beleza, tamo junto. Tamo junto. Bom serviço aí. Valeu, pra você também, bom descanso. Cara, eu acho que é ele, mano. Pô, eu tô muito achando que é ele, cara. Falando bem real pra você. Ô, doutor, você vai sair agora, doutor? Opa! Dá uma carona, por favor. Entra aí. Valeu, doutor. Vai pra onde, mano? Cara, me leva na lojinha. Ah, se bem que eu tô quebrado, não consigo comprar. Não, me leva na lojinha ali. Meu Deus do céu. Bora. Como você fortalecer com alguma quantia de money? Vou atender, tô com 335. Deixa eu ver aqui. Cara, fui inventar de ser legal aqui na cidade que me ferrei e me dei mal. Ajudei mais comigo do que fui ajudar nessa cidade aqui já. Qual passaporte, mano? 58349, cebolinha do L. É 58? 349. 58349, cebolinha do L. Foi aí, mano. Aí sim, doutor. Fortaleceu, é nóis. É isso. Obrigadão. Tamo junto, mano. Pô, eu tento ajudar todo mundo aqui, cara. Tento ajudar o máximo de pessoas que eu consigo. Minha mãe sempre falou: ajude o próximo, que na próxima você será ajudado. É isso, cara. Ela nunca me falou isso, acabei de inventar, mas é isso. Ai, cara, é complicado, velho. Não, mãe! Ah, não, velho. Só contato. Bota o cinto, mano. Não, eu fui apertar pra botar o cinto, caí. Ah, tá. Bota o cinto aí, velho. A lojinha ali na esquerda. Ah, você vai pra loja. Eu acho. É verdade, tem uma loja ali, né? É, tá na cidade há quanto tempo. Pô, esse daí é bêbado já.
Você viu, né? Faz um tempinho já, mano. Vou ir na loja ali, ó. E aí, médico dá dinheiro, mano? Dá bastante, velho. Bastante mesmo? Sim. Se eu for médico, eu posso portar arma? Não. Sim, sim, só você fazer o porte só, de arma. Só licença, né? É, tira o porte de arma. E tem desconto, entendi, tá? Pra você tirar o porte de arma. Ah, tem desconto. Se eu roubar aqui, você fala pra alguém? É. Não corre, moleque, sai. Não, eu sou médico, não ia fazer nada. Ah, eu não sou médico, né? Não, você tá comigo, cara, você tá comigo. Eu quero ser burro. Opa. Fecha aí, porta. Fecha aí, porta, pelo amor de Deus. Fecha aí, porta! Não vai fechar, mano. Aí. Aí depois comprar qualquer. Vai pra onde? Um exemplo. Leva no hospital que eu fiquei interessado. Você falou muito dinheiro, meu olho já abriu. Já brilhou, é que assim, tu tem que entrar no Discord lá e fazer o negócio lá. Não me deixa, deixa eu ver. Aí tipo, eles vão dar uma data, daí você vai lá no HP, daí faz a mentoria, pá. Oh, com todo respeito, assim, não é querendo te deixar bravo ou não sei. Cara, tem um estirador aqui. Oh, Quê? Me leva aqui, ó, me leva aqui, ó. É, eu acho que não marca, roubaram não. Golfe, ah, marcou. Roubaram meu golfe. Vai lá, eu marquei, terceiro. Você é policial, fala que você... Não, eu falo que eu tenho uma arma, você fala, é, vai atirando, entendeu? Ixi, vai dar ruim isso aí. Pô, na praça, velho. Mano, véi, não sei o que fizeram com o meu golfe, velho. Fiquei puto, mano. Olha o meu golfe ali, viado. Meu golfe ali no meio, ó. Olha o golfe ali, caralho. Esse tá ali, meu Deus do céu. Não, ali, onde tá aquele preto ali. Eu acho que ainda fica no norte, já. Opa! E aí, meu brother? Ô, Bubu, quer que eu te leve de ele lá? Ô, meu mano. É, eu tô no norte aqui, eu aceitei, mas apareceu lá na praça essa caceta. Ô, mano, vou ter que ir nessa, cara. Desculpa aí. Dá carona aí. Tô indo lá longe, velho. Pegar isso daí, mano? Bora. Deixa eu te ajudar, que eu tô com mentoria, mas eu pelo amor de Deus, não aguento mais. Tô cara, norte, eu fui pegar, mas daí não marcou pra mim, tô chamando ele de vovô, entendeu? Marcou pra eu tinha deixado marcado na praça. Vocês viram, né? Tão chamando ele de vovô. É o velho, sim, mano. Se você quiser pegar aí e não dar o print de onde tá, aí eu vou lá. Minha nossa! Vai refazer o chamado então. Cara, é o velho sim, velho. Alguém pra pegar o chamado do rapaz aí? Já pisa, eu tô pronto, eu vou te chamar. Terceiro companheiro. Ah, peguei, não deu pra pegar, vou pegar esse outro aqui então. Tô com o cara errado. Marquinhos, meu irmão. Esse peguei outro Marquinhos. Boa. Não, eu falei com o vovô mesmo. Mas
tô voltando pra cidade. Próxima live nós vê isso aí, gente. Vou ficar te devendo nessa, mano. Próxima live nós vê. Porque é, agora eu sei que é o tal do vovô. Então vamos procurar esse vovô na manhã. Próxima live, tá? Valeu. Valeu, mano, Yuri, por ter ficado aí na live. Tamo junto, meu brother. Tamo juntasso, mano. É, eles estavam chamando ele de vovô, entendeu? Vou ver se eu pego... Vou ver se eu pego aqui o negócio aqui. P, médico Gabriel retornando ao serviço. S.A. Mano, é muito a voz do véio, né? Pronto. Pô, não pedi não, velho. O que acontece? Cara, eu acho que aquilo lá não era o vovô, não. Eu acho que o... Ah, a próxima live nós desenrola isso aí, valeu? É, eu chamo do falso. Mano, o B.O. é que eu já... É que eu tô fora de serviço, entendeu? Não era certo eu estar mandando rádio, entendeu? Amanhã eu vou entrar em serviço e vou tentar procurar o vovô, então. Nossa meta é achar esse vovô, tá? Será que não era aquele cara, não? Ele não tem Twitch, não? Vamos ver se ele tá em live. Ele não tem Twitch. Vamos ver se tem Twitch. Falou, mano. Boa noite. Bom descanso. Não achei nada aqui, não. Na Twitch. Mas valeu, turma. Boa noite pra todo mundo. E é isso. Tamo juntas. Próxima live amanhã. Talvez nesse mesmo horário. Talvez. No mesmo horário dessa live. De tarde. Sempre de tarde. Tá? Ou cedo. Vai saber. Qualquer coisa eu mando alguma coisa no...